Aê, vamos lá então continuar, já estamos perto dos finalmente dessa série. Tem mais esses quatro desafios pra completar. Daí a gente dá início à série principal do modo carreira. Então tá nessa enrolação, vamos pra essa Race Wars. Thank you.
Quem joga no PS2. Tem cartão de recompensa. Eclipse. Aqui. É, dá pra ver, ó. Aqui é o nível de dificuldade dos cartões. Todas elas são difíceis. E o pior é que eu lembro que na época eu tentei fazer isso. Eu nunca consegui. É, alcanço 321 km no radar. Enche a sua garagem de da carreira só com carros muscle. E 20 bloqueios por cento no modo livre. E vença 50 desafios no modo livre. Então assim, né? Eu chuto que tem umas referências no VW Ground 1. Batalha Urbana, eu acho que é referenciando algumas coisas. Acho que esses desafios são os duelos contra os adversários das gangues. Meu chute é esse. Porque esse daí deve ser referenciando ao Underground 2. Esse do 321 é o nome da conquista da chama, né? Need for Speed. E só. Aqui do da BMW Logic tem Most Wanted, que aqui ficou mais procurado. Pra ver, ó, assim, eu jogando normal, eu consegui. Tô quase desbloqueando esse aerofólio e essa roda aqui. Mas eu vou usar um programinha pra desbloquear esses cartões. É só os cartões. Isso daí não me afeta em nada, né? A questão de eu ter dinheiro infinito. Aí vai na escolha de quem tem que ser, né? Agora vamos pro próximo. É prata, tem dificuldade média. Essa Race Wars aqui, ela, eu chuto que ela deve pegar as pistas do modo carreira. Que nem essa aqui, era do território que só tem carro Tanner, carros tunados. Aqui vai estar os carros exóticos. E o último é certeza que é carros muscle. E as são longas mesmo, 3 voltas, mas dá pra passar numa boa. Pô, cara. Yeah.
frente no final. Deus o livre. Ah, pelo menos saindo de uma barca pra ir um que faz drift quando quiser. Mano! Que bizarrice é essa? Agora que eu tô vendo, não tem ninguém do carro. Coisa maluca. Tem um PNG bedonho aqui. Que tá... Caraca, velho. Não, no Play 2 é um boneco. Tem um boneco 3D feito as coxas, lógico. Que não dá pra ter detalhes dentro do carro na época. Ai, velho. We'll be right back.
Gears Wars. Agora. Agora o checkpoint. E com o Challenger de novo. Tá bom, né? Ah, pelo menos é o Challenger da Indy. Só que ainda tem ninguém. É os carros dos chefes. Caraca, nossa, nem sabia. Acho que é porque. Tá me atiçando. Ah, isso do filme preto. Não dá pra ver, não. Oh,
peace, there ain't no. Bom, agora vamos pro lance. Ah, pelo menos o Lancer dá pra ter uma ilusão, pelo menos.
acho que são desafios novos. Acho que dessas partes aqui, acho que dessas duas últimas aqui é... Não, dessas três últimas aqui é tudo novo. Nossa, o próximo episódio é isso. É essa sofrência aqui de novo. Obrigado que acompanhou esse vídeo longo. Eu nem tinha noção disso.